vocês piscaram e eu inventei de fazer uma festa junina. Julina, na verdade, né? Hoje é dia 16 de julho, quinta-feira. A nossa festa vai ser no sábado. E aí agora a gente tá indo no mercado pra comprar os preparativos pra festa. Eu vou gravar tudinho pra vocês nesse vlog, os preparativos e a festa. Meu look, que eu tô pensando em qual que eu vou comprar ainda. Então vamos com a gente, bora lá. Hoje já é sexta-feira, 8h13 da noite. Uma das coisas aqui, ó, pra ir pra chácara. Tá tipo assim, uma bagunça imensa. Acabei de fazer meu cabelo. Vamos tá ignorando essa franja, que eu já não sei mais o que fazer. Porque agora ela tá naquela fase de crescimento que, tipo, fica parecendo beisola. O Léo saiu pra comprar algumas coisas no mercado que ainda faltam. E eu agora estou terminando de arrumar as coisas aqui. E acho que agora eu vou comer alguma coisa, porque eu tô desde as 2 horas da tarde sem comer nada. Isso daqui não é uma janta, tá? É um banquete, fala sério. Bom, gente, como vocês viram, eu já cheguei aqui na chácara ontem à noite, com essa cara de sono porque eu acabei de acordar, tomei um café da manhã. E agora a gente vai começar os preparativos pra festa junina. Minha sogra tá fazendo o vinagrete pro hot dog. E agora eu vou fazer um caldo verde e o caldo de quenga. A gente pediu para os convidados trazer cada um prato, então a gente não precisa fazer muitas coisas, porque os convidados vão trazer. É isso, gente, agora eu vou levar vocês para cozinhar comigo. Gente, já me arrumei. Vou mostrar meu look pra vocês, ó. Eu tô me sentindo muito gorda com essa saia. Não sei se eu estou gostando muito. Eu fui a primeira a me arrumar aqui da casa toda porque eu tenho ansiedade. É isso. Dá tchau. Dá tchau, Leonardo.